Fala galerinha, deixa eu falar pra vocês aí, ó. Tá, último saco, comprei 3 sacos pra ajudar uma galera. É doido, sapato da peste pra comer cimento. É, galera, vou mostrar pra vocês aqui, né? Vou mostrar o passo a passo direitinho. Porque eu gravei um vídeo aí. Gravei um vídeo aí, os predeiros estavam bravos. Mais um abraço pros predeiros do Brasil todo. E é isso aí, obrigado pelos comentários, né? Eu vi muito comentário bom. Tem alguns lá, umas critiquinhas lá, mas eu nem ligo pra porra de crítica. Liga pra crítica é gente besta. É, agradecer a vocês aí, os predeiros que tava mandando aí, João, tá errado, falar assim. Mas galera, eu fiz direito que vocês, os predeiros aí falou, eu fiz certo, é porque eu não mostrei direito pra vocês não, né? Aí eu tava mangando, agora galera, eu tô mangando desses predeiros aí, os predeiros bravos comigo. Porque, ô João, não é assim não, é assim. É, deixa eu mostrar pra vocês. Eu tô ligado que a amarração, tem que coisar o bloco. Quando pestar com a bobona, que eu mostro aqui, vira primeiro pra cá. Depois eu vou mostrar pra galera aí, ó. Ó. Onde é que o boi tava? Deixa eu falar pra vocês. Vocês estavam certos, predeiro, ó. Isso aqui é a sapata, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Sapata aqui, ó. Ó, sapata, né? Sapata não faz de bloco deitado? Vocês aí, predeiro, né? Diz aí. Vocês estão comentando, largando o pau meu. Fala aí, ó. Sapata, ó. Primeiramente, vocês sabem quando tava botando massa. Galera, eu pego o bloco aqui, ó. Vamos supor, isso aqui é um bloco. Eu botei lá aqui, ó. Ó, aqui nem a linha, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Pera aí. Você dizer que eu tô errado, viu? Pera aí, ó. Galera, aqui é a linha que eu trabalho com ela. Eu fiz outro com o Lopim brincando. Tá vendo a linha? Tava brincando com o Lopim ontem, mas... Onde acaba vai sentar a parede assim? Nesse estilo assim, ó. Linheirinha. Sem a linha. Não senta, né? Só sou predeiro profissional que nem... Tem muitos predeiros que é profissional, eu sei que senta também. Tijolo sem botar a linha. Que é predeiro já experiente. Mas como eu sou um barriga verde... Por exemplo, eu boto um bloco aqui. Aqui, ó. Aqui, vamos supor, peraí, comparação, aqui é uma comparação, não vamos me julgar de novo não. Aqui é cimento aqui, vamos supor que aqui é o cimento, botou o bloco aqui, né, aí fica aqui, eu boto outro aqui, né, aqui ó, bota aqui é a sapata. Eu chego, galera, com a massa aqui, bota a mãozinha aqui, ó, aí enche aqui de massa, aí do acabamento assim, ó, ó, mostra aqui de perto pra galera ver, ó, ó, a amarração do bloco aqui, ó, desce tá aqui, ó, ó, ó. Todo mundo cimento, tá vendo? Aqui a galera, aqui é a sapata. Ah, já tá desperdiçando bloco. Não, galera, não tá desperdiçando bloco. Vem aqui, roda aqui pro outro lado pra mostrar pra galera aqui, ó. Porque era o que eu tava fazendo. Pra galera não me julgar. Deixa eu ver. Ah, aqui vai dar. Mostra aqui. Ó, galera. Aqui pegou uma fiada de bloco normal, essa de baixo. Já pra dar o nível lá, ela pegou o bloco, veio bloco até aqui assim, ó. Daqui pra lá, foi a meta. No caso, chama 4 furos, né? Ele é 6, tira só 4 e deixa 4. Aí daqui pra cá, 4 furos, até aqui, ó. Pra vocês verem, que dá acabamento certinho, ó. Pra ficar a sapata igual. Tanto do lado como do outro, eu tive que fazer isso. Por quê? Se eu fosse botar o bloco inteiro, ó. Supor, botasse o bloco inteiro aqui, ó. Ia ficar alto, tá vendo? Ia ficar alto. Aí a sapata ia ficar desigual, uma amarrada que a outra, não. Tem que ficar igual a sapata. Deixa aí nos comentários, predeiro, né? Pra ver se tá certo, se tá errado. Se não tiver agora, já era. Mas, ó, a parede é essa daqui, ó. Fiz duas fiadas de bloco ontem, tá vendo? Ó, ó, tá igual ferro, ó. E outra, tem outra ainda. Vocês estavam brabo. A parede vai cair, não vai, ó. Mostra aqui. Porque não deu, galera, pra mim botar as estacas antes de eu fazer esse vídeo com o Lopinho, que ele chegou cedo. Ele chega aqui cedo e desaba. Mas, ó, ó. Isso aqui é estaca. Não é estaca aqui, ó. Mostra aqui a outra. Ó. Outra estaca aqui. Vem cá. Agora vou. Vem que eu venho ficando aqui pra não. Vou mostrar pra galera. Ó, velho. Olha. Tem outra estaca aqui. Né? Ó. Mostra aqui também. Pra galera ver que eu não tô errado. Ó. Vou tirar essa tábua daqui. Daqui dá pra ir pra mostrar, ó. Encosta aqui pra galera ver de certinho. Pronto. Aqui é melhor ainda, ó. Ó. Galera, aqui eu vou puxar. Ó. A sapatinha aqui, ó. Aí aqui, ó. Uma estaca. Tá vendo? É, esse tanque aqui ele só vai se embora se Deus quiser, né? Eu provavelmente eu entendo assim, porque ó, ó, a cabeça aqui, ó, mostra aqui de perto, né? Vou mostrar pra vocês certinho, ó. Ó, tudo dado acabamentinho na cabeça do bloco. Eu sei que tem que botar massa pra amarrar o bloco, senão o bloco cai, bem verdade. É, mas eu entendo o lado dos predeiros aí porque tá rubrado comigo, por causa que eu não expliquei direito pra vocês, né? Pois é isso aí. Um abraço pra cada um, comenta e deixa nos comentários. E um abraço aí pros predeiros aí, beleza? É isso aí. E a galera também que me ajudou muito aí. Foi lá no meu Instagram, nos comentários, dizendo, ó, já faz assim que dá certo.
Os prendeiros também, teve uns prendeiros aí ótimo. Não me reclamar de nada, só fez explicar pra mim que eu não sei, né? Todo dia a primeira vez. É, aprendi. Eu provavelmente acho que eu aprendi. Mas é isso aí, um abraço pra cada um de vocês. E agora eu vou traçar a massa ali, pra mim poder fazer essa parede aqui, ó. Levanta essa parede até aqui assim, ó. Deixa ela dessa altura assim, galera, as paredes. Modo os porcos não pular. Nele todo. Pra depois eu bater, botar as tábuas e bater uma... Botar o concreto, né? Espero aí que daqui a pouco mais eu mostro mais pra vocês. Aqui, ó. Finalizando aqui, né? Por hoje, dia de domingo, domingão. Olha, vou mostrar pra vocês aqui. Ó. Como já tá, ó. Parede alta aqui. Aqui eu não vou fechar, galera, agora por causa que o cimento acabou, né? Só vou comprar lá pra sexta-feira de novo, fé em Deus, pra poder vir. Mais dois sacos eu termino, que é pra poder puxar logo o piso também. Fechar aqui, que aqui vai ser a porteirinha que eu vou deixar. E é isso aí. Deixa aqui pra galera direitinho. Faz parede aí, galera. Faz parede assim, ó, de reta assim, pra galera ver como tá a linheira. Mas ah, tá cheio de... Tá embombada. Tá nada. O homem é profissional. Tá vendo aí? Pois é isso aí, galera. Obrigado pela orientação de vocês. Se inscreve no canal, compartilha, deixa o like e comenta. Valeu, papai. E ainda vou terminar aqui de sentar mais uns dois blocos aqui pra poder... Também de almoçar ainda. Olha.